As hemorroidas surgem quando ocorre um aumento da pressão nos vasos sanguíneos em torno do ânus, o que faz com que as veias dilatem e fiquem inchadas e inflamadas, podendo levar à dor e ao sangramento. Geralmente, este problema acontece quando a pessoa faz muito esforço para evacuar, devido à prisão de ventre, de forma repetitiva, que promove o estiramento dos tecidos de sustentação desta região. Assim, o esforço para evacuar ao longo da vida e a gestação são os principais fatores do seu desenvolvimento. Agora vou te mostrar as 6 principais causas das hemorroidas e o que fazer. Mas antes, visite o site que está abaixo do vídeo e descubra as técnicas 100% naturais que vão fazer seu corpo se livrar das hemorroidas naturalmente. Agora vamos às dicas. 1. Diarreia crônica. A diarreia crônica é caracterizada pelo número aumentado de evacuações durante o dia, que duram mais que 4 semanas, ou pela consistência das fezes líquidas. A diarreia crônica pode favorecer a ocorrência de hemorragias, pois causa desconforto e irritação da mucosa anal, favorecendo a dilatação das veias. O que fazer? O segredo está em regular o intestino. Pessoas que apresentam fezes moles ou diarreia de forma frequente precisam de avaliação médica, porque podem ter doenças como síndrome do cólon irritável, por exemplo. 2. Obesidade. As hemorroidas muitas vezes são consequência do peso excessivo e do aumento do volume abdominal. Além disso, os hábitos da pessoa acima do peso, como sedentarismo e alimentação rica em gordura, normalmente levam à diminuição dos movimentos intestinais, causando prisão de ventre e, consequentemente, dificuldade em evacuar. O que fazer? Chegar ao peso ideal é o mais recomendado, e para isso é recomendado adequar a alimentação, praticar exercícios diariamente, sendo seguido por um endocrinologista e uma equipe de profissionais de saúde, podendo-se, em alguns casos, ser recomendada uma cirurgia bariátrica, por exemplo. 3. Não evacuar quando se sente vontade. A falta de evacuação pode deixar as fezes mais ressecadas e duras, causando desconforto abdominal e, consequentemente, dificuldade para evacuar, sendo caracterizada a prisão de ventre. O que fazer? A dica mais importante é evacuar, sempre que sentir necessidade, porque esse é o momento mais adequado para evacuar sem ter que fazer muito esforço. 4. Ficar muito tempo sentado no vaso sanitário. Não é exatamente o fato de ficar muito tempo sentado no vaso sanitário que leva ao aparecimento das hemorroidas, mas sim as características da pessoa. Normalmente, quem permanece muito tempo sentado no vaso sanitário precisa fazer mais esforço para evacuar, favorecendo o aparecimento das hemorroidas. 5. Fazer esforço excessivo. Levantar muito peso na academia de ginástica ou cuidar de idosos acamados, por exemplo, pode levar a um aumento significativo na pressão das veias da região anal, podendo levar ao agravamento das hemorroidas. O que fazer? Evitar levantar muito peso sempre que possível, mas sempre que tiver que levantar peso, deve-se contrair os músculos do períneo ao mesmo tempo. 6. Gravidez. É normal ter hemorroidas na gravidez e normalmente surgem devido ao aumento do peso corporal, aumento da pressão exercida sobre a região pélvica e prisão de ventre, que são alterações fisiológicas muito comuns durante a gestação. O que fazer? É importante evitar a prisão de ventre, caminhar, beber bastante líquido e evacuar sempre que sentir necessidade. E por hoje vou ficando por aqui. Não esqueça de visitar o site na descrição abaixo do vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo.